Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo no canal. Meu nome é Júnior. E sabe aquele dia que você acorda sem vontade nenhuma de fazer trilha? Você sabe, Davi? Eu sei. Eu não sei não, todo dia eu acordo com vontade. Aqui hoje fazer uma trilha com o mago, o mestre, o Davi. Vou deixar um card aqui, ó, mostrando com o link para a primeira trilha dele de moto. E agora ele tá indo pra terceira ou quarta e melhorou um pouquinho. Então já deixa o like no vídeo, inscreve no canal e bora acelerar. Cadê o cabrito, hein? Bora, bora, bora! Que isso, amigo? Olha, herói, fiquei preocupado com você aí, velho. Comigo? Eu, velho. Que isso? Logo, o quê? Que tinha quebrado essa porra desse trem aí, velho. Bora. Tem embaixo? Olha, é doidão. Tá arregaçando atrás de nós, velho. Hoje meu equilíbrio não tá bom, não, velho. Olha o oponente do Davi. Monstro! Tô voltando normal, viado. Viado, hoje tá foda, equilíbrio tá paia. É assim que é bom. Oi? Liga a moto acelerando, ela vai subir? Eu acho que não vai, não. Não? Liga ali. Nossa, tá foda. Pode ligar. Pode ligar? Vai não, né? Vai. Aí, fi. Não, velho. Hoje tá mais fácil que qualquer dia. Eu caí, não sei o que eu tô te falando. Amanhã tá bem demais, velho. Gurgel aí, ó. Monstro! Nó! Nó! Caiu no ponto morto? Oi? Caiu no ponto morto? Não sei. Parece que foi. Trenchonado! Colega, fala aí, pai! Véio. O mito! Olha! Ele cai e não cai sozinho! O cara fez um strike, papai! Bicho. E aí, Gugel? O importante é que você subiu, fala isso! Saiu desse buraco! O cara cai, mas não cai sozinho não, filho! Cai derrubando todo mundo!
Monstro. Aí você pangou, ui. Boa, boa. Isso aí. Nó. Ó. Oh. Ô, velho, muito ruim pela moto em braço de você. Eu não vi a altura da bala, não, filho. Era mais fácil ele ter passado aqui, não? Não, aqui é mais fácil. Puta que pariu. Puxa a frente dela, viado, pra cá. Puxa. Carburador, mijando. Não, velho. É sério. Porra! Olha o cara, viado. Poxa, foi por querer. Querendo me atropelar, gordo. Olha, é doidão. Passou lindo aí. É, eu fiquei com medo da vala. Tá bom. É, hoje tá foda. Tá brabo. Duas horas depois. Acho que acabou o embreagem. Fim de trilha. Acabou precoce hoje. Davi conseguiu derreter a embreagem da moto com meia hora de trilha. Derreteu a embreagem. E aqui. Pra ir embora aqui tá complicado, mas tá bom, vai faltar oportunidade pra nós vir acelerando não. Valeu! O Davi já foi eliminado, igual o Big Brother. Tchá! A embreagem da moto dele acabou, levamos ele pra casa. Tá continuando só eu e o Gurgel. Oi? Desgraçou, hein, Juninho? Você acha que não aguenta isso, não? Olha, eles fizeram um buraco, velho, no meio do morro. Fizeram um buraco no meio do morro, só. Como é que esse cara me lança um buraco no meio do morro? Tem base, não. Nossa, velho.
Lá vem o Gurgel. Davi ficou pra trás, mas o Gurgel tá na área. Boa! Que isso, fi! Que isso, véi! Você ainda subiu de uma roda aqui no final, senhor. Monstro! Que isso, véi! Oh, e eu acho que é a terceira trilha dele. Só que ele já anda de moto, de rua esportiva. Já tem a noção pra caralho de moto, né? Que isso, véi! Volta! Isso, mano. Pelo menos já parou descendo, hein? Uai. Uai. Foi bom. Ele não viu o escapamento dele ainda. Tá todo arregaçado. Nó, boa demais, viado. Nó, olha o tamanho do degrau que você subiu, senhor. Descer aqui? Uai, eu quis te livrar do... Não, não. Esse aqui é que eu não consegui subir da última vez. Aí tava molhada. Foi bom. Calma, bebê. Tá acabando, hein? Aí encerrando o vídeo de hoje com duas baixas. O Davi e o Gurgel. Teve bom treino no meio da semana aqui só pra dar esquentada no braço. Lembrando que na página tá rolando sorteio da Moto 6. Também tá rolando uma rifa de uma 250 RF 0 km, 15 mil reais na conta. Os links estão aqui na descrição. Valeu demais aí. Quem não deixou o like ainda, deixa o like, se inscreve no canal. Valeu.